Fala pessoal, beleza? Como que vocês estão? Tô de boa e você? Se estou de boa, deixem aqui nos comentários hashtag estou de boa. Bom, hoje vocês podem ver que eu tô aqui com o meu Panasonic, ó. Panasonic SAHM760. Eu tô com ele aqui, tá até meio sujo, que fazia tempo que eu não usava ele. Tô usando ele hoje, acho que depois de uns 15 dias deixei ele quieto. Vocês podem ver que eu tô com essas duas caixas de som da Philips, que essas daqui agora eu vou manter fixas nele, tipo assim, ele não tem caixas. Tem, só que essas caixas aqui, ó, são muito fracas para a potência dele. E ele dá um grave excelentíssimo. Então essas caixas daqui, ó, tem um tweeter e um woofer. Um tweeter e um woofer cada uma. Só que aí o tweeter é separado do woofer. Ele tem um fio só pro tweeter e tem um fio só pro woofer. O woofer eu vou usar como saída principal, só que eu só vou usar os woofers, porque eu vou fazer um teste, vou fazer uma gambiarra para poder ligar o tweeter na saída surround dele, que ele conta aqui com a surround. Bom, vamos lá? Ele vai estar rodando aqui no auxiliar, a equalização pode estar tudo no máximo, vai ter algumas horas que eu vou alternar. Karaokê vai estar desligado, que o karaokê parece que puxa um pouco mais a batida, só que eu quero que também presencie o médio e o agudo aqui nesses woofers. Dá um grave, pelo amor de Deus, um grave muito forte. Bom, tô ligando aqui meu DVD, o DVD, se eu não me engano, tá no volume máximo, tá? Que eu perdi o controle do DVD. Perdi não, o controle estragou. Só que, se eu não me engano, ele tá no máximo. Vai estar rodando aqui pelo cabo auxiliar lá atrás, deixa eu mostrar aqui, ó. O cabo verde, esse cabo baratinho que eu compro. O fio do tweeter vai estar isolado, só tá os fios dos woofers ali, ó. Podem ver aqui na saída, ó, só tá os woofers. Aqui a saída surround, que eu não vou usar. Tá ligado aqui na tomada e aqui na saída principal do DVD. É a única saída de som que tem, né? Normal. Bom, Dan Lelis vai estar rodando aqui naquela música 10, que é After. Então, vamos começar? Vamos fechar aqui a gaveta. Tá meio ruim esse negócio. Ó, eu vou colocar na música 10, que é a música After. Tá lendo? Faz um chiadinho bem gostoso. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Volume do Panasonic, vou deixar aqui no 30. Lembrando que ele vem do 80 até o 0. Deu play. Vou aumentando aos poucos, tá? Super bass no máximo, show? Toda vez que eu tô no início da música eu esqueço. Não se esqueça de usar o fone de ouvido e não se esqueça de deixar o seu like, se inscrever no canal, me seguir no Instagram, ativar o sino das notificações e acho que é isso, né? Tá aqui na descrição meu Instagram, o link da música tá aqui na descrição, tô ficando doido. E tá com o Super Bass ativado. Vamos lá. Agora sim. Ao som. Tô saindo do frevo, farol brilhando na pista, e meus olhos vermelhos pelo espelho pedem de vista. Tive vários desejos, tô com várias conquistas. Tá vibrando tudo. Passo errado, fez sonhado, tem muita malícia. Não vou dormir porque eu não vou pra casa agora. Vou suar, bagunçar, pra não me jogar. Tudo aqui no estúdio. Que vai começar. A minha vida se resume em love. As meninas só me lembram love. Cada noite que eu me perco é love. Você vai começar. A minha vida se resume em love. As meninas só me lembram love. Cada noite que eu me perco. Vou colocar aqui atrás, ó. Vai começar. Caramba! A pressão é muito forte. Não mais do que devia. Vejo a azul do sol brilhar com esse neon. A luz do sol vai emanar, mas o dia é bom. Deixa a ressaca me trazer mais uma lição. Emoção, pega a visão, pega.
diluindo love em doses misturadas com prazer. Vida aqui não é pra quem foge, é só pra quem sabe viver. Transformando amor em sorte, tentando não me perder. Apostando a vida pra depois eu não me arrepender. Então me diz quantas horas, já é seis. Quero um copo com vodka, outra vez. Porque eu vou tá de patroa, curtindo a garoa, perdendo a lucidez. Mais uma gata sem bota, na tele, algumas notas em dólares, talvez. Porque eu vou tá de patroa, curtindo a garoa com a amiga da vez. Não vou dormir porque eu não vou pra casa agora. Vou zoar, bagunçar. As ondas que faz aqui no não me falante. julgar. Quem curte um fervo bebe sempre Caixa tá perde até a o hora. Prolongar, desandar. Você vai começar. A minha vida se resume em love. As meninas só me lembram love. Até parou aqui. Que eu me perco é love. Você vai começar. A minha vida se resume em love. As meninas só me lembram love. Cada noite que eu me perco é love. Você vai começar. Prolonguei, fiz hora extra na matina. São 7 da manhã, o frevo derramando mina. After no clima, amante da neblina. Sou aquele louco que mete com louco, mantendo a disciplina. Na quebrada eu me visa, faço visa, que eu cansei de ser réu. Eu vim de onde as divisas e as malícias moram embaixo do céu. Cê sabe o doce da vida, essas minas traz na boca o mel. Meus delírios me guiam pelos caminhos de mais um coquetel. Tive um plano de vida, tenho um plano de fuga. Chapar com essas mini, pular na piscina dessa cobertura. Eu procuro a saída, me preocupo com a culpa. Assumo meus erros, avisa que o frevo é no final da rua. Não vou dormir porque eu não vou pra casa agora. Vou zoar, bagunçar, pra essas minas me jogar. Quem curte um fervo bebe sempre perde a hora. Prolongar, desandar, você vai começar. A minha vida se resume em love. As meninas só me lembram love. Cada noite que eu me perco é love. Você vai começar. A minha vida se resume em love. As meninas só me lembram love. Cada noite que eu me perco é love. Você vai começar. Tá louco, bicho? Vocês viram? Mano, até o CD começou a pular. Eu não entendi, foi nada. Mano, essas caixas aqui dá um puro grave que vocês não têm noção. Os tweeters, quando liga em série com o woofer, ele perde muita potência do woofer. Fica muito estridente o Twitter. Só que só os woofer, lembrando, cada woofer tem 6 ohms e a mínima do Panasonic é 6 ohms. Então, tá tipo assim, não tá perdendo potência alguma. Se eu medir as caixas aqui no multímetro, vai dar 6 ohms. Aqui, ó. Aqui no multímetro. Ó, peguei um multímetro aqui, ó. Pra vocês verem que eu não tô mentindo. Desligar o Panasonic aqui, que eu não gosto de mexer com isso ligado. Vou soltar aqui uma caixa só. Ó. O fio de uma caixa, nem sei de qual que é essa. Ó, colocar o multímetro aqui, ó, em 200 ohms. Ó, pegar e colocar aqui, ó, negativo no negativo e positivo no positivo. Pera aí. Ó, meu multímetro tá com um pouquinho de problema, mas só que dá 6 ohms certinho, ó. Vou fazer ele dar o bip aqui. Que soltou o fio. Ó. 6 ohms aproximadamente, ó. É que o multímetro tá meio doido. Só que ele dá certinho 6 ohms. Eu não sei por que ele tá meio doido. Ele tá oscilando. Só que quando eu coloco em alguma coisa, alguma tensão, ele dá 6 ohms certinho. Não sei por que ele tá assim. Não dá 6 ohms cravado, né? Mas dá 6 ohms. Então vocês puderam ver que o somzinho é brabo, mano. Quem diria um Panasonic modulado. As outras peças dele tá aqui, ó. O CD e o disco. Toca disco.
e tem essa força, mano. Se eu colocasse isso daqui nas caixas do DX9, ia ser porreta. Só que como o DX9 as caixas é de 4, 5 ohms, aí eu poderia queimar a saída do meu Panasonic. Eu vou fazer um outro vídeo com o Panasonic aberto. Vocês vão ver a estrutura do Panasonic. Só que eu vou deixando esse vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Não se esqueça de fazer tudo que eu falei no final do vídeo. E o link da música tá aqui na descrição. Valeu, falou e até a próxima. Tchau, não se esqueça de me seguir no Instagram.